a partir de agora convido vocês a pescarem piranha conosco aqui na selva amazônica. Viagens, gastronomia e muitas coisas mais com Gilberto e Ian. Aqui estamos no Lago do Tracajá. É um lago alimentado pelo rio Mamori, na região sudeste de Manaus, no Careiro, interior do Amazonas. E é aqui onde podemos contemplar a exuberância da natureza, um pouco da beleza amazônica, onde exploraremos a fauna e a flora desse lugar. Essas árvores no meio do rio é o igapó, a floresta feita de água. Típicas da Amazônia, as matas de igapó permanecem alagadas durante a maior parte do ano. As águas chegam a subir até 10 metros entre dezembro e junho, quando as cheias atingem o seu pico. E dessa forma, vemos árvores que podem ficar submersas até perto de suas copas. Aqui é típico local com grandes chances de encontrarmos piranhas, jacarés e tudo mais. Aquilo é um falcão? Ou águia? Ou côndor? O que será que é, né? A água sobe até a altura dessa árvore onde tem essas folhas mortas, não é mole? Então a água ainda sobe quase 3 metros. Parece ter alguém lá dentro, né? Lá atrás. É dele? Pois é.
é, mas por que eles estão na minha praia? Pois é, isso. Hoje eu entendi. Hoje você não vai dar ideia. What are they doing? What do you need to play under? Be like this. The stick is only for a shake. To make noises to for the piranhas, right? Mm-hmm. And then you wait. In one moment you will feel something moving in the stick. And then you wake up, right? Right. E agora nós vamos pescar piranhas com esses bifinhos aqui, com cortes parecido para carne de estrogonofe. Estamos aqui. Pegou. Baby, they are danger. Vai dar não, me dá o alicate. Meu, olha o tamanho dos dentes. Agora nós vamos dar uma paradinha no bar, aqui na selva, antes de ir embora. Independent, right? Oh, really? So they those bags, they cut one for each one. They move and put in the bags, so a lot, right? It's a hard job. That's one of the reasons to be so expensive. Oh, hand. I try to show you. Try to cut some one and show for you, okay? Yeah. Like this now. What kind of food do you use? This so one here. Nuts, they use it. Nuts, yes. Just nuts. Yes, you can eat. You can put in the cakes. You can put in the tapioca. Yeah. You can add in everything. The journey is typically for Christmas time as well. This is very, very good. Yeah. Let's go there. I'm gonna try. E finalizamos mais um passeio pela selva amazônica, de barco no Largo do Tracajá, onde pudemos observar a rica biodiversidade na selva primária. Observamos pássaros, os botos cor-de-rosa, pescamos piranhas e ainda fechamos comendo castanha do Pará no barzinho da selva, acompanhado de uma cervejinha. Voltaremos no próximo vídeo, onde faremos uma ecotrilha com dicas de sobrevivência na selva amazônica. Nos vemos lá!